Boa noite, meus amigos, boa noite, minhas amigas, né? O JTV Floresta está chegando no ar com mais um programa Floresta News. Hoje, segunda-feira, dia 14 de dezembro, né, de 2020, né? Estamos chegando aqui com mais um programa Floresta News. Então, queremos aí a participação de cada um de vocês que estão aí do outro lado da telinha, né? Estamos aí tentando inovar um pouquinho aí para fazer sempre o melhor para vocês, telespectadores da TV Floresta, né? Como eu sempre digo, TV Floresta é isso. TV Floresta é sempre buscando fazer o melhor. Desde já peço, pessoal, que compartilhem, né? Compartilhem, comentem, nos ajude realmente a fazer aí um programa ainda melhor, né? Como vocês merecem aí. É, como eu sempre digo, a minha maior preocupação é levar o melhor trabalho possível, né, da TV Floresta, né? Então estamos aqui chegando, hoje vamos falar aí tudo do Grande Conflá, né, do próximo final de semana, né, jogo esse que está aí sendo falado em todos os cantos, né, já que é um clássico dos mais tradicional da cidade de Floresta. É, vamos falar também aí de alguns torneios que teve. Marcelino Leal, boa noite, Marcelino, com certeza. A gente agradece demais a participação aí de vocês, comentem, deixa a sua opinião para que a gente possa fazer sempre um programa ainda melhor. Então vamos lá, vamos dar os principais destaques do programa de hoje. Vamos falar também um pouquinho aí que no último final de semana, né, ontem, domingo, dia 13 de dezembro, foi realizado a 10ª edição aí do torneio em prol da solidariedade, organização aí do amigo Tássio Bola. TV Floresta, com certeza, marcou presença lá ontem, né, mostrando um pouquinho. Já que era um torneio de um dia só, fica difícil para a gente estar mostrando por completo, mas ontem estive marcando presença aí nesse torneio, né? Então daqui a pouco vamos falar também quem foi o campeão, né? Também Didio treina forte para o Conflá do próximo sábado. Didio aí do Compadre Futebol Clube, forte, treina forte para fazer o bonito no Conflá, né? Notícias também vindo aí do site aí do Compadre Futebol Clube, né? Daqui a pouco nós vamos ler tudo, né? Também tem semifinal no Campeonato de Veterano de Petrolândia, onde a Associação do Pajeú está fazendo bonito, representando Floresta, né? E isso é sempre importante, né? Para o futebol florestano ter sempre alguém representando, seja ele nos Masters ou em outras categorias, né? Floresta faz mistério para a classe do Conflá, né? Então daqui são tudo assuntos que a gente vai fazer. Vadinho em grande fase, vem atuando no Fênix de Custódia, antes de se apresentar o Compare para o confronto do Conflá, né? Floresta tem time praticamente pronto para o Conflá no próximo sábado. Diretoria fecha com mais alguns atletas, né, para o Conflá, e ainda pode pintar mais novidades. Marcinho deixa recado aí no Conflá, e tudo isso aqui a gente vai estar mostrando daqui a pouquinho aí, durante o programa, né? Didio é desfalque, ó, de última hora, Didio é desfalque, e não... Didio é desfalque, para o Conflá. Não sabia, mas notícia em primeira mão, Didio... Acaba de chegar a notícia que é desfalque confirmado para a disputa do Conflá do próximo sábado, dia 19, lá no campo do Sesc, aqui na cidade de Floresta. Mandar uma boa noite aí para Francinaldo Moraes, também aí acompanhando o nosso trabalho. Gente, eu peço que vocês compartilhem, convida seus amigos para que a gente possa chegar ainda mais longe as nossas informações, né? Entendeu, minha gente? Então vamos
Vamos iniciar aí falando aí da principal notícia, que é o Conflá. Conflá é aonde é disputado, seja ele no, em Petrolândia, que os dois últimos clássicos Conflá foi disputado lá na cidade de Petrolândia, né, no campo do Silvano, aonde o compadre levou vantagem, né, e já está com duas vitórias contra uma do Floresta. Então, como eu sempre tenho dito, acredito que ninguém vai para esse clássico com o intuito de perder. Então todo mundo vai lá pensando em ganhar. Então o Floresta está trabalhando forte, mesmo com as limitações que esse ano, infelizmente, a gente vai ter que enfrentar, né? Mas confiamos no grupo, né? Na base que tem o Floresta, confiamos na tradição do Floresta Esporte Clube. Então eu tenho certeza que os atletas que estão chegando vão se juntar com a base já de muitos e muitos anos aí e vão fazer bonito nesse grande clássico Compare e Floresta no próximo sábado, dia 19, lá no campo do Sesc. No campo do Sesc vai ser um jogo, com certeza, muito movimentado, não tenho dúvida disso. Tem presença aí de atletas renomados do futebol brasileiro. Então, assim, a expectativa é a melhor possível, não tenho dúvida disso. Vamos aqui abrir aqui as notícias, né? Só um instantinho aqui, antes de iniciar, é importante que a gente chegue longe. Então, para isso, precisamos estar convidando nossos amigos, compartilhando, chegando para onde mais a gente puder ir. É importante, porque notícia do Compare, notícia do Floresta, notícia do esporte, não só florestano, mas como região, né? Lembrando também, no próximo dia 20 tem o jogo, né? Organização de Rincón, onde a TV Floresta vai também estar cobrindo, né? O amigo Nelson já está dizendo que vai lá assistir. Nelson, por sinal, parabéns, cara. Hoje você completa mais uma primavera, né? Então a gente não poderia deixar aí de parabenizar esse grande amigo, esse grande ex-atleta do futebol florestano. Quem conheceu ele jogando sabe que eu estou dizendo, realmente um craque. Então manda aqui boa noite aí ao amigo Ronaldo Martins. Então parabéns, Nelson. E ele já está dizendo ali, vai lá assistir esse clássico. Então quem não puder assistir o clássico, se liga na TV Floresta, que a gente vai estar transmitindo tudo ao vivo, se possível também no YouTube, mas pelo menos no Facebook é certeza estamos transmitindo esse grande clássico. Vai dar uma boa noite para a Sueli de Jesus, meu amigo Antônio César Monteiro, para meu amigo Josiel Lopes, grande repórter aí, também fazendo parte aí da TV Floresta. Lembrando que na próxima quinta-feira tem um programa Josiel, a voz do povo. Então assim, vamos lá assistir, vamos compartilhar, vamos comentar, vamos ajudar a TV Floresta a crescer ainda mais, porque a gente depende muito de vocês, depende muito dos nossos telespectadores para que a gente possa atingir o nosso objetivo, que é sempre chegar mais longe possível. Francisco Moraes, também estarei lá assistindo. Isso é bom, isso é importante aí para você ver a importância do clássico Compare e Floresta, né? Presença de Marcinho, né? Ex-jogador do Santos, jogador do Apoel, que fez história aí na Champions League, jogador que já eliminou o Lyon da França, enfrentou Real Madrid de igual para igual. Então, assim, realmente é importante aí a presença do Marcinho, que com certeza só vem a brilhantar ainda mais o nosso clássico, né? Então vamos lá com notícias aí do Compare Futebol Clube para o grande clássico, né? Notícia de última hora aqui, no caso, chegou aqui fresquinha. Didio fora do clássico com Flau. Jogador avisar que não poderá comparecer por compromisso de trabalho, já que o atleta também
além de atleta, ele é cantor. Então não sei qual é o motivo pessoal, mas infelizmente não vai poder marcar presença aí para o grande clássico, né? Cícero Gilson acaba de chegar e falar que vai ser um grande jogo. Não tenho dúvida, Cícero. Vamos estar lá, TV Floresta em peso com toda a equipe, fazendo a melhor cobertura possível. Isso é o nosso intuito. Mandar uma boa noite também para meu amigo Jairo Ferraz, está aí acompanhando também o nosso trabalho. Então, gente, vamos compartilhar, vamos nos ajudar que a gente possa chegar ainda mais longe com essas informações aí do clássico Compare e Floresta. Tem aqui com certeza notícias referente a Marcinho. Clássico com Fla em Floresta terá novidades no Compare Futebol Clube. A principal delas é Marcinho, o jogador com passagem pelo futebol do exterior, confirmou presença. Marcinho foi campeão brasileiro pelo Santos em 2004. Seu grande momento foi no Apoel do Chipre. Então tá aqui, ó, o recado. Espera aí. Beleza? Abraço, tamo junto. Alô, galera de Floresta, aqui quem fala é o Marcinho. No dia 19 de dezembro, estará aí. Oh, meu Deus. Alô, galera de Floresta, aqui quem fala é o Marcinho. No dia 19 de dezembro, estará aí. Esse grande clássico que vai ter nessa floresta. Conto com a presença de vocês, beleza? Abraço, tamo junto. Tá aí o recado aí do Marcinho, né? Ex-atleta aí, campeão brasileiro pelo Santos. Jogou no Apoel. E é um cara realmente que tem um carisma muito grande. Um cara que realmente onde chega faz amizade. E não podia ficar de fora aí desse grande clássico Compare e Floresta. No próximo sábado, dia 19, a partir das 16h30, lá do campo do Sesc, aqui na cidade de Floresta, com transmissão ao vivo da TV Floresta. Então, quem não puder ir, não fica preocupado, que é só se ligar na TV Floresta, que a gente vai estar cobrindo tudo ao vivo para vocês. Não tenha dúvida disso. Josiel, vamos lá, né, pessoal? Vamos compartilhar, vamos chegar junto aí, vamos dar audiência à nossa TV. Isso aí, Josiel. Você é diferenciado. Então vamos lá, vamos seguir com a notícia aí do clássico, né? Tem mais notícia. Floresta faz mistério, né? Isso aqui notícias do blog da J12, né? Floresta faz mistério para a classe com Fla. Com muito mistério, Floresta vem para o clássico com Fla ainda sem definir a equipe. O que se sabe é que jogadores como Essinho, Bebê e Cirilo estão relacionados para a partida contra o Compare no sábado, dia 19. No Compare, o elenco já foi escolhido. Destaque para a presença, como eu mostrei a vocês aí, do Marcinho ex-Santos e Apoel do Chipre. Será o quarto Conflá promovido pela J12. No primeiro, vitória do Rubro Negro. Nos últimos dois realizados em Petrolândia, o Compare ficou com a taça. Para esse ano, a novidade será a inclusão do Compare Master e do Floresta Master. O elenco é formado pelo Compare J12, com as equipes sendo divididas em duas. Então, gente, para quem não conhece, o craque aqui está lá. Vou estar lá disputando. Então, se liguem. Se não estiver lá, mas se liga na TV Floresta, que vai ver grande jogo de futebol, presença de atletas ilustres, como o Marcinho, como eu falei. E vai ter também a participação de nós gordinhos, né? Dos gordinhos, também fazendo parte aí dessa festa, fazendo parte aí desse confronto aí histórico do futebol florestano, Floresta e Compare. Michael Júnior, fala que dia 19 estamos juntos, com certeza. E Charlie Paulo vai ser jogão, com certeza, Charlie, não tenho dúvida disso. Compare e Floresta, até jogo de bila, é jogo bom de assistir. Então não tenho dúvida aí que Compare e Floresta vai ser
um grande jogo de futebol. A gente até falou que no último, que foi o, na cidade de Petrolina, não foi um jogo digno das tradições de Compara e Floresta. Foi um jogo muito frio e não é isso que é Compara e Floresta. A gente até pede, a gente não está pedindo para ninguém brigar, mas que a gente pede é que levem a sério, sabendo que é um jogo de duas equipes das mais tradicionais do futebol florestano. Fred Rosa também fala que estará presente nesse jogão de bola. Muito bem, Fred, é isso aí, cara. Vamos para o jogo, que é importantíssimo a presença de cada atleta para brilhantar ainda mais esse grande confronto. Notícias vindo também do Compara Futebol Clube, em grande fase, né? Vadinho, né, que é um dos destaques aí da equipe do Compara, meia, joga demais. É, Vadinho atuando no Fênix de Custódia, né? De Custódia, antes de se apresentar ao Compara para o clássico com o Fla. Vadinho em grande fase. Esse cara realmente é espetacular, um craque de bola, uma pessoa que quem conhece não tem como não gostar, um cara de um caráter acima de tudo, né? Acima do normal. Então, com certeza, Vadinho só vem também para brilhantar esse clássico. O Compara vem forte, né? Vem com a base, né? Que sempre é uma equipe muito forte. E com a presença aí também de Marcinho, que com certeza não deixa de não ser uma motivação a mais. Não só para os atletas que vão jogar no Floresta, né? A equipe do Floresta, como para a equipe, para os atletas que vão disputar também no Compara, né? Ter grandes atletas, com certeza, é importante, né? Também. O Silvano já diz aqui que o bicho vai pegar, né, Silvano? Com certeza aí existe uma rivalidade muito grande entre Compara e Floresta. É claro que isso dentro de campo, fora de campo, todos nós somos amigos, vamos torcer sempre pelo sucesso um do outro, mas dentro de campo realmente tem que ser um jogo levado a sério, porque Compara e Floresta é um dos maiores, talvez o maior clássico do futebol florestano na atualidade, né? Há muito tempo não existe outro clássico maior do que Compara e Floresta. Cício Barroso, meu amigo Cício Barroso, diretamente aí de Serra Talhada, é um dos goleiros aí da equipe do Compara Futebol Clube e também vai estar marcando presença nesse grande confronto, como o Rio, né, lá da cidade de Petrolândia, né? Lembrando aí que o Gordinho Felício vai ser um dos desfalques aí no clássico, né, com o Fly. Infelizmente, ele está se recuperando, pegou esse problema que tem assolado o mundo, mas graças a Deus está bem, mas para o jogo, com certeza, não vai dar tempo de se recuperar para fazer parte desse grande evento. E não tenho dúvida que ele vai estar acompanhando diretamente da TV Floresta esse grande jogo Compara e Floresta, que é um dos maiores e um dos melhores de se jogar, um dos melhores de se assistir. Se você procurar aí na história do futebol florestano nos últimos anos, não tem nenhum clássico que chegue próximo a Compara e Floresta. O jogo é dos mais tradicionais do esporte de floresta. Mais notícia aqui, o Galo também está dizendo aí, vai ser um grande jogo, né, Galo? Com certeza, o atleta aí do Compara Futebol Clube não quer perder, não sei se vai atuar ao lado dos meninos ou se vai atuar contra os velhinhos, né? Se for contra os velhinhos, vai dar trabalho, que tem muita correria, mas os velhinhos, com a força de vontade, vai tentar amenizar essa correria, né, meu amigo Galo? Grande Ed Cláudio Santos, grande proprietário de Floresta, né? O cara realmente é diferente. O cara que está pensando grande no futuro, né, cara? Mais notícia aqui no site aqui do Compara Futebol Clube. Sábado tem Conflá no Sesc, né? Tem presenças aqui do Edilson. Olha aqui, ó. Sempre tem uma brincadeirinha quando ganha alguma coisa, né? Olha aqui os atletas aí do Compara ou do Floresta, né? Vão querer sempre estar com essa brincadeirinha, é? É isso que vocês querem? Vocês gostam de ser zoado no final do jogo? Vamos caçar medo de ganhar, né? Porque senão com certeza tem zoação, é? Lembrando que o Quequinho é um dos que está confirmado na equipe do Floresta, já que não foi aproveitado na equipe do Compara. Quequinho está de volta a casa, né? Onde
ganhou tudo, né, no Sport Floresta. Acredito que Quequinho só conseguiu ser campeão no futsal defendendo as cores do Floresta Sport Clube. Isso eu disse até a ele: se quer ser campeão, meu amigo, tem que voltar ao rubro-negro florestano. No futsal, ele não conseguiu ser campeão defendendo outra equipe. Olha que defendeu equipes fortes, como o Compari, como o Atlantis, entre outras equipes aí. Mas só foi campeão defendendo as cores do Floresta Esporte Clube, né? Lembrando também que esse mês ainda vai ter a primeira edição da primeira Copa K-Sport, onde vai ter a organização, organização do Quequinho. Então, primeira Copa de Futsal K-Sport aí, organização de Quequinho, vai ser realizada lá na quadra da Rua de Baixo. Se eu não estou enganado, dia 25, 26 e 27 desse mês de dezembro. Logo, logo a gente confirma a data e vai ter o sorteio dos confrontos, né, dos grupos e confrontos ao vivo na TV Floresta, né? Juvino fala aqui que Quequinho rescindiu com o Compari Futebol Clube antes da Copa dos Campeões. Então, realmente ele estava livre no mercado e a gente não podia deixar de contratar esse grande atleta, né? Que um cara que realmente é diferenciado, né? Mas tinha rescindido o contrato, estava livre no mercado e a gente correu atrás, já que hoje o Floresta vai fazer um trabalho totalmente equipe florestana. A realidade, né, do esporte hoje em dia requer isso. Então, Floresta Esporte Clube, nesse ano de 2020 a 2021, daqui para frente, seremos 100% Floresta. Não tem outra alternativa, né? A gente até fica triste porque tem muitos amigos aí que gostariam de participar desse clássico, participar dos campeonatos aqui em Floresta, defender a camisa do Floresta, mas a minha realidade hoje, eu tenho que fazer muitas mudanças, né? Perdi meu grande companheiro, o grande que ajudava bastante, o presidente Dedinho. Ele se afastou, então praticamente fiquei só juntamente com o Edson Cassiano, e a gente tem que fazer um projeto totalmente diferente para seguir em frente, que acho que é o que mais importa. Então, assim, né? E nesse sábado no SESC tem jogo do ano, Compari Futebol Clube, tem o jogo do ano, como eu falei, né? Compari Floresta, não tenho dúvida, é um dos maiores jogos do futebol florestano e talvez da região. Então aqui é tratado como o jogo do ano. Compari Futebol Clube versus Floresta fazem pela quarta vez o clássico com Fla. No primeiro, Floresta sagrou campeão, vencendo por 1-0, gol de Cirilo. E nas duas últimas edições, Compari sagrou-se campeão, por sinal, lá na cidade de Petrolândia, né? Para 2020, a grande atração, como já falei, mas não posso deixar de falar, é Marcinho, ex-jogador do Santos, Marítimo de Portugal e Apoel do Chipre. No Floresta, jogadores como Cirilo, ex-júnior do Salgueiro e o experiente Essinho, faz parte da boa base do clube, que conquistou o Campeonato do Itagrupo 2018. Ainda tem a presença já confirmada aí do atacante Bruninho, do meia João Vilarim, dos laterais Júnior Caveira, Fabinho, os zagueiros Bebê, Burrão e Breno, goleiros Zecinho e Gabriel. E fechamos hoje, né, com o volante Caio e também com o atleta Alexandre Vilarim. Hoje foi um dos mais novos contratados para esse grande clássico com o Fla. Possivelmente, a intenção da gente é manter essa equipe, né? Mas a gente sabe que, infelizmente, pode pintar propostas aí. Então, quem quiser ir, está liberado. A amizade é mesmo. O que eu posso fazer é um trabalho que eu já tenho sido bem franco com os atletas e comissão técnica, como a gente vai trabalhar a partir de agora. Quem não se enquadrar, infelizmente, não posso fazer outra coisa. Nada além do que eu posso, eu irei fazer loucura. Só em cima do que a gente pode realizar. E quem não estiver satisfeito, com certeza vai ter várias equipes aí. A amizade é a mesma, não muda nada. Agora
a gente temos uma nova visão, um novo modelo de trabalho para que a gente possa seguir em frente. Não é obrigado a acabar a equipe, mas é obrigado a acabar talvez umas manias que a gente tinha para manter a equipe. A gente vai fazer de acordo com o que a gente pode. É o mais importante nesse momento. Bom, para vocês verem aqui, ó, Marcinho aí, vestindo aí a camisa do Apoel, lá do Chipre, aonde brilhou aí na Champions League, né? Jogo com o Lyon, jogo com o Real Madrid. Então, assim, é um cara que com certeza vai vir muito aí para abrilhantar esse grande clássico. André Lima vai estar lá, né, André? Você disse que nunca jogou bola na vida, mas vai estar lá cobrindo tudo. Vai estar lá cobrindo tudo, né? E lembrando aqui, ó, já também aí, logo logo vai ter um novo estúdio aí da TV Faresta, né? Está sendo preparado aí pela J12, com muito carinho. E logo logo vocês vão estar acompanhando aí as matérias do Faresta News, entre outras, diretamente do estúdio aí da TV Faresta. Está sendo tudo preparado, possivelmente esse mês ainda vai ter inauguração aí, já com a grande matéria, principalmente falando do Conflá. Se for antes, melhor, se for depois, a gente fala de tudo que aconteceu e do segmento do esporte florestano para o ano 2021. Mandar um abraço aí para meu amigo Vadinho, né? Assistindo aí diretamente aí de Custódia. Esse cara, como eu falei, né? Um cara que é adversário, mas é uma pessoa que não tem como você não gostar. Um cara realmente sensacional, um grande atleta e uma grande pessoa. Não tenho dúvida disso aí, como o cara realmente é bom de bola e é um cara de um caráter que é importante para qualquer ser humano, né? Mandar uma boa noite aí para meu amigo Jair Alex Nogueira Gomes. Manda uma boa noite aí, é o grande Alex, né? Alex, grande capitão aí da equipe do Compadre, com certeza marcar presença, né, Alex, nesse grande jogo. Não vai inventar de jogar contra os velhinhos, não. Já teve, né, vestindo a sua camisa, né? Cara realmente sensacional. Adriana Freire, um abraço. A Keké, treinador aí do Chapecoité e da cidade de Itacuruba, sempre acompanhando também as nossas transmissões, o nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo. Tamo junto, sucesso. E logo com certeza, ano que vem, vai ter aí a sequência da Libertadores do Sertão. E a gente, com fé em Jesus, vamos estar aí cobrindo tudo aí, cobrindo tudo diretamente aí da cidade de Itacuruba. Jair Alex Nogueira Gomes, boa noite a todos que estão ligados na TV Faresta, Charles, Barroso, entre outros. Valeu, meu amigo Jair Alex, o grande Alex, diretamente aí da cidade de Belmonte, se eu não estou enganado, né, Alex? Então agora vamos rapidinho falar algumas notícias referente ao esporte. A 10ª edição do torneio em prol da solidariedade, né? Onde ele arrecada alimentos para as pessoas mais necessitadas da cidade de Floresta. Então não podemos deixar de parabenizar o grande pelo menos um pouco, né? Porque como era um torneio do dia todo, fica complicado a gente ficar o dia todo, mas estive lá marcando.
né? Não foi possível realizar, então, desde 2009, né? Era para ter sido a dessa primeira, mas. Como um ano não teve, 10 anos de torneio em prol da solidariedade às famílias carentes da nossa cidade, Floresta do Navio, né? E a final, né, teve a participação aí de 12 equipes, e a final teve como campeão a equipe do União 10, que venceu a escolinha do Paiacan, e ficando aí União 10 campeão, escolhendo Paiacan vice-campeão do torneio em prol da solidariedade e organização de Tássio Bola e Amigos. E aí, a escolinha de Paiacan, né, no último final de semana, se eu estou ganhando no último sábado, lá na cidade de Belém de São Francisco, se sagrou campeão feminino de futsal, lá na cidade de Belém de São Francisco. Então, parabéns Paiacan, parabéns aí pelo Floresta, né, o masculino, a equipe do Paiacan perdeu, né, não sei qual foi a posição, que nem me informaram, que ficou, se foi em segundo ou se ficou mais abaixo. E parabenizar as meninas, né, da escola de Paiacan, e parabenizar em especial o Paiacan pelo trabalho realizado, né, aqui na cidade de Floresta há bastante tempo, a escola de Paiacan fazendo um belíssimo trabalho e agora está colhendo seus frutos. Campeão lá na cidade de Belém de São Francisco no futsal feminino e ficou aqui com vice-campeonato, com o segundo lugar no torneio em prol da solidariedade ontem que teve a organização do amigo Tássio Bola. Boa noite para meu grande amigo Tony Bahia, da TV Tony Bahia, lá da cidade de Barra do Tarraxio. Ele vem com informação aqui que o prefeito de Xorroxó, lá no estado da Bahia, Humberto Ramos, através de um novo decreto, fecha ginásio de esporte e campo de futebol em combate da Covid-19. Realmente a Covid tem aumentado bastante, né? E as pessoas muitas vezes não estão levando a sério, né, essa situação. Mas eu acho que tem que realmente levar bastante a sério, porque depois não adianta lamentar. Essa é a verdade. Mas obrigado aí, meu amigo Tony, pelas informações. E Tony, peço desculpa, cara. Mais uma vez, cara, assim, tem um grande atleta, um grande amigo aí, o Murilo Bahia, louco para participar, mostrar seu futebol, seu belíssimo futebol, por sinal, aqui na cidade de Floresta, mas infelizmente a minha realidade tem que ser de pé no chão e eu não posso, infelizmente, trazer nenhum atleta de outro município, independente que seja só por a passagem, mas não dá. Então, assim, a gente chegou a um ponto que o Floresta tem que fazer um trabalho totalmente com atletas florestanos que compre a ideia. Na verdade, não adianta ser de Floresta se pensa em estar sempre exigindo alguma coisa. Se quer exigir alguma coisa, infelizmente, no Floresta não irá continuar, porque a gente tem que fazer um trabalho. Então, sempre dado a todos que nos procura. Aí, o Floresta, a partir desse momento, é totalmente diferente do que vinha fazendo nos últimos anos. Isso é a realidade, acredito eu, não só do Floresta, mas de muitas equipes florestanas e, por que não, região, vão ter que entender que o momento é diferente, não é mais como já foi, né? Juvinho também manda um recado, mesmo modelo será aplicado no Compare Futebol Clube, futebol pés no chão, é isso aí, diga assim, eu acho que, na verdade, Compare Floresta sempre é uma das equipes que tem que servir como
como espelho. E na verdade a gente precisa ser justamente pé no chão. Quem quer ganhar dinheiro, se acha quem pague, siga a vida. Eu não posso fazer o que eu não posso. Eu tenho certeza que muita gente vai nesse pensamento. Compare Faresta, tem o mesmo pensamento. E 2021, acredito eu, que vai ter muita diferença, não só no Compare, no Faresta, mas como em muitas outras equipes da região. Vão ter que pensar totalmente diferente, a não ser que os próprios na cidade de Jatobá, onde teve a cobertura com brilhantismo da TV Camarote, né, através do nosso amigo Antônio César Monteiro, e teve como vencedor o Internacional de Jatobá, que vence o torneio do último sábado, e o time campeão, que foi o Internacional, teve a participação do atleta, né, do Vasco da Gama, né, que estava de férias aqui na cidade de Jatobá, o Cauã, que estava participando na equipe do Internacional, que foi campeão em cima da equipe do SOS. Uma grande equipe, né, que tinha participação de Mozart, de Mojinho, e mais outros atletas, né? E também teve a participação, né, de Pedro Josias, também pelo SOS. Pedro Josias, que disputou a Série D, né, do Campeonato Brasileiro. Pelo atleta de Cajazeiras. Então, assim, foi um torneio onde tinha muitas pessoas aí, muitas movimentações nesse torneio, né? Então, assim, como eu sempre digo, torneio com participação de atletas profissionais que estejam de férias ou que já foi atleta. Acredito que Marcinho também teve participação aí. Não sei qual foi a equipe que ele participou, mas pelo que eu estou sabendo, ele teve também presença lá na cidade de Jatobá, né? Faz parte desse torneio beneficente, que teve a cobertura com brilhantismo do nosso amigo Antônio César Monteiro, através da TV Camarote. Então, assim, são as notícias, né, que a gente teve para passar esse momento. Lembrando, você não pode perder, próximo sábado, dia 19, às 16h30, diretamente do campo do SESC, aqui na cidade de Floresta, o grande confronto do futebol florestano. Compare Faresta, o tradicional Conflá, quarta edição, e a gente vai estar lá com certeza cobrindo tudo ao vivo para vocês que não podem estar presentes. É só se ligar aí na TV Faresta. Notícia para ler o comentário aqui de Juvino: provavelmente as equipes serão unificadas e o Compare Futebol Clube J12 representa o time principal em algumas competições. Isso é importante, eu acho que talvez o mais certo é justamente fazer isso. Até já teve ideia. Por que vocês não juntam, Compare e Faresta e disputa, sei lá, campeonato da lá da cidade de Itacuruba? Não sei. Isso poderia até ser possível. Mas não sei até onde isso é interessante. Mas eu, particularmente, não participo de competição fora do município de Floresta. Participo como TV. Vou com certeza estar cobrindo tudo que o Compare for participar. Com o maior carinho, porque a gente só é rival dentro de campo. Fora de campo a gente se ajuda, isso é que é o mais importante. Mas rivalidade tem que ter, no dia que não tiver rivalidade dentro de campo, não é futebol, não é esporte. Só que a amizade sempre prevalece após o término da partida. Então a expectativa é a melhor possível. Expectativa é de um grande jogo de futebol, porque vamos estrear num grande campo, né? Não conheço totalmente as dimensões lá do campo, né, do SESC, e no caso a gente quer fazer um grande jogo, porque a tendência, pelo que eu vou falar, é um grande espaço lá, no caso. Por sinal,
Eu quero que essa semana ainda vamos se organizar para fazer uma matéria diretamente lá do local do jogo, já fazendo uma chamada bonita, né? Como compare, como o Floresta merece para esse grande confronto. É, junção de compare Futebol Clube Floresta com terra através de jogadores emprestados já. É verdade, a gente sempre, quando não está participando, não sempre passa para o outro. Isso é justamente o que eu digo, a gente é rival dentro de campo. Quando não está participando, com certeza estamos sempre um tentando ajudar o outro. Gê, que Deus abençoe e ilumine o caminho de cada um de vocês. Esperamos que tenhamos uma semana cheia de novidades. A gente vai estar sempre tentando levar informação da melhor maneira possível para vocês desse grande jogo, esse grande clássico, compare. Isso é necessário que a gente fique passando essa informação para que a gente motive a cada dia mais, né? A gente sabe que hoje não pode nem fazer talvez uma matéria como a gente gostaria por causa da situação que a gente vive. Não pode fazer aglomeração, muita gente não vai com medo, e assim a gente tem que respeitar e fazer da melhor maneira possível, né? Agora assim, não podemos deixar de passar todas as informações necessárias para que vocês fiquem por dentro. E uma coisa, não tenho dúvida, quem for lá ou quem não puder ir assistir a TV Floresta vai ver grandes jogos, vai ver grandes gols, grandes momentos. Não tenho dúvida que isso vai acontecer nas duas equipes. Os velhinhos já têm uma rivalidade, talvez até mais quando se junta do que o compare principal, junto com o Flyer principal, né? As duas equipes principais. Os velhinhos parece que não gostam de perder. E eu espero também que, da mesma forma, a equipe principal de ambas, compare Florestas, realmente façam valer esse grande confronto aí, compare versus Floresta. Juvino fala, mas a unificação será apenas no compadre J12, até para poder ter as duas equipes. Com certeza, isso aí, eu acho que uma das coisas que foi mais acertada foi justamente isso, para que talvez hoje a gente estamos se divertindo muito mais do que muita vez participando de outros campeonatos, quando se junta compadre J12. E Floresta, quando a gente divide as equipes, com certeza é um jogo que muitas vezes é melhor do que muita decisão do campeonato, porque vontade não falta. Mandar uma boa noite para meu amigo, grande Damião Santos, lá da cidade de Itacuruba. Parabéns, Damião, pela grande campanha, junto com o nosso amigo, treinador, meu Deus do céu. Damião, professor do rei do acesso, Adelmo Soares. Eita, que a mente agora foi longe, quase não dá para sair. Mas grande Adelmo Soares, que faz, mais uma vez, né, fez uma campanha com brilhantismo lá na Sociedade Esportiva do Picos, lá no estado do Piauí, levando aí a vaga aí para a Copa do Brasil do ano 2021, Série D de 2021. Esse cara, ele tem que ser respeitado como ele merece. Adelmo Soares, esse, não tem porque Adelmo ainda não trabalhou nas equipes de ponta do futebol pernambucano, ou até de outras regiões, porque realmente o cara conhece, o cara é diferenciado. Então, será que se entregando uma equipe de qualidade a ele, ele não fazia ainda melhor? Porque ele é considerado não, nada mais, nada menos como o rei do acesso. Então, novamente, pega a equipe fraca e faz um trabalho de excelência. Então, parabéns, Damião, parabéns, Adelmo, e a todos aí que acompanham vocês aí nessa batalha, né? Principalmente no Pix, eu acho que tem que ser tratado como os reis, porque ano atrasado, se eu não estou enganado, foi ano passado, levou o Pix aí ao título da Série D, levou a Série B, né, do Piauiense, subindo para a primeira divisão, se manteve, se eu não estou enganado, e também agora conquista aí mais uma vez, né, a vaga para a Série D do ano 2021, juntamente também com a Copa do Brasil. Isso é muito importante, é um trabalho feito com muita seriedade. Valeu, minha gente, então que Deus ilumine cada um de vocês, obrigado por estar acompanhando o nosso programa,
e conto com vocês. Durante a semana sempre vamos estar trazendo informação, principalmente do CONFLA. Mas quem tiver notícia, não só de Floresta como em toda a região, manda que a gente vai com certeza debater com o maior carinho. Que Deus proteja todos nós. Até amanhã. Abraço.